Amigos do canal Indicações de Teologia, hoje iremos apresentar para vocês Instituições de Israel no Antigo Testamento de Roland Devaux, edições Vida Nova. Um panorama completo e profundo das instituições de Israel, construção social e política no Antigo Testamento. Bem, como podemos já perceber, o livro é brochura, tá? Ele vem exatamente com ...622 páginas. Vamos conhecer um pouco do autor, senhor Roland Devaux, que faleceu em 1971, historiador, arqueólogo e biblista francês, o padre dominicano e doutor em teologia, foi diretor da famosa École Biblique de Jerusalém e, de 1945 a 1965, participou das escavações de Tel el-Farah em 1946 a 1960, Kirbet Qumran, 1949 a 1958, e Jerusalém em 1961 a 1963. Esse é o histórico do Dr. Roland Devaux, autor do livro Instituições de Israel no Antigo Testamento. Iniciando aqui, a gente vê a primeira folha de rosto. Aqui do catálogo sistemático, aqui na primeira folha da ficha catalográfica, a gente vê que está classificado como Israel Antigo, Vida, Instituições e História. Aqui a segunda folha de rosto, aqui na segunda página da ficha catalográfica, a gente vê que a primeira impressão foi em 2004, impressões 2008, capa nova em 2010, 2014 e 2017. Aqui no índice, começa com a introdução, primeira parte, o nomadismo e suas sobrevivências, preâmbulo, capítulo 1, organização tribal, constituição das tribos, agrupamento, divisão e desaparecimento das tribos, organização e o governo da tribo, território da tribo, guerra e razia. Capítulo 2, a lei da hospitalidade de asilo. Capítulo 3, solidariedade tribal e vingança de sangue. Evolução, capítulo 4, evolução da organização tribal em Israel. Capítulo 5, sobrevivência do nomadismo. Capítulo 6, o ideal nômade dos profetas. Capítulo 7, os recabitas. Aqui vamos ver a segunda parte. Segunda parte, instituições familiares. Capítulo 1, a família. O tipo da família israelita. A solidariedade familiar, o Goel. Evolução dos costumes familiares. Capítulo 2, casamento, poligamia e monogamia, o tipo do casamento israelita, a escolha da esposa, os esponsais, as cerimônias de casamento, o repúdio e o divórcio, o adultério e a fornicação, o levirato. Capítulo 3, a situação da mulher, as viúvas. Capítulo 4, os filhos, estima dos filhos, o nascimento, o nome, circuncisão, a educação, a adoção. Capítulo 5, sucessão e herança. Capítulo 6, a morte e os ritos fúnebres, os cuidados com o cadáver, o sepultamento, ritos de luto, ritos alimentares, lamentações fúnebres,
interpretação desses ritos. Terceira parte, instituições civis. Capítulo 1, questões demográficas. Capítulo 2, os elementos da população livre. A evolução social, os notáveis, o povo da terra, ricos e pobres, os estrangeiros residentes, os assalariados, os artesãos, os comerciantes. Capítulo 3, os escravos. O fato da escravidão em Israel, os escravos de origem estrangeira, os escravos israelitas. Número e valor dos escravos. A condição dos escravos. As mulheres escravas. Os escravos fugitivos. Emancipação. Escravos públicos. Capítulo 4. A concepção de Estado. Israel e as diversas noções orientais de Estado. As 12 tribos de Israel. Instituição monárquica. A monarquia dualista. Os reinos de Israel e de Judá. A comunidade pós-exílica. Existiu uma concepção israelita de Estado? Capítulo 5. A pessoa do rei. A subida ao trono. Os ritos de coroação. O nome de coroação. Os salmos de entronização. O rei salvador. A adoção divina. O rei e o culto. Capítulo 6. A casa do rei, o harém, a senhora nobre, os filhos do rei, a corte do rei, a guarda real, as propriedades do rei. Capítulo 7. Os altos oficiais do rei, os ministros de Davi e Salomão, o administrador do palácio, o secretário real, o arauto real. Capítulo 8. A administração do reino, o reino de Davi, a administração de Salomão, os distritos de Judá, os distritos do reino de Israel. A administração local. Capítulo 9. Finanças e obras públicas. Rendas do rei e rendas do estado. Contribuições voluntárias ou excepcionais. Dízimos. A corveia. Capítulo 10. Direito e justiça. As coletâneas de lei. As leis do Antigo Oriente, as fontes do direito israelita, características da lei israelita, o poder legislativo e judicial do rei, os juízes e os tribunais, procedimento judicial, julgamento divino, as penas, vingança particular e cidades de refúgio. Capítulo 11. Economia. A propriedade imóvel. O patrimônio familiar e a grande propriedade, as formalidades de transferência, depósito e aluguel, o empréstimo, o penhor, a fiança, o ano sabático, o ano do jubileu. Capítulo 12. Divisões do tempo, os antigos calendários orientais, o calendário israelita, o dia, o mês, a semana, o ano, o começo do ano, as eras. Capítulo 13. Pesos e medidas. A metrologia israelita. Medidas lineares. Medidas de capacidade. Medidas de peso. A moeda. Quarta parte. Instituições militares. Capítulo 1. Exercício de Israel. O povo em armas. O exército profissional. O exército de recrutamento. Capítulo 2. Cidades fortificadas e guerra de cerco. As cidades fortificadas israelitas, as muralhas, portas fortificadas e cidadelas, a guerra de cerco, o abastecimento de água. Capítulo 3. O armamento, as armas de ataque, as armas de defesa. Capítulo 4. A guerra, pequena história militar de Israel. A condução da guerra, os resultados da guerra. Capítulo 5. A Guerra Santa. As noções e os ritos da Guerra Santa. As guerras santas no princípio da história de Israel. A religião e as guerras da monarquia. As guerras religiosas dos Macabeus. A guerra, a regra da guerra de Curran. Quinta parte. Instituições religiosas.
Preâmbulo, capítulo 1, os santuários semíticos. O território sagrado, o caráter sagrado do lugar de culto, a escolha do lugar de culto, os zigurates, os templos, os lugares altos. Capítulo 2, os primeiros santuários de Israel, os lugares de culto dos patriarcas, o santuário do deserto, a tenda, a arca da aliança, os santuários da terra de Israel antes da construção do templo. Capítulo 3, o templo de Israel, o templo de Salomão, história do templo de Salomão, o templo pós-exílico, a teologia do templo. Capítulo 4, a centralização do culto, santuário central e santuário único, o templo de Jerusalém e os santuários rivais, as reformas centralizadoras, o Deuteronômio, santuários tardios fora da de Jerusalém, a origem das sinagogas. Capítulo 5, a função sacerdotal, o nome, instalação de sacerdotes, o sacerdote e o santuário, o sacerdote e o oráculo divino, o sacerdote e o ensino, o sacerdote e o sacrifício, o sacerdote como mediador. Capítulo 6, o levitismo, a etimologia, o sacerdócio hereditário, a tribo sacerdotal de Levi, a evolução histórica, as cidades levíticas, tribo sacerdotal e tribo profana de Levi, a origem do levitismo. Capítulo 7, o sacerdócio de Jerusalém sob a monarquia, Abiatar e Zadok, os zadoquitas, os sacerdotes e os reis, a hierarquia sacerdotal, os rendimentos do clero, o pessoal inferior, profetas culturais. Capítulo 8, o sacerdócio pós o exílio, sacerdotes e levitas até a época de Esdras e Neemias, os levitas na obra do cronista, zadoquitas e aronitas, o sumo sacerdote, rendimentos do templo e do clero. Capítulo 9, o altar, altares pré-israelitas na Palestina, altares israelitas fora do santuário principal, altares do culto no deserto, altares do templo de Salomão, altar de Ezequiel, os altares do segundo templo, o valor religioso do altar, o ritual dos sacrifícios, o holocausto, o sacrifício de comunhão, os sacrifícios expiatórios, as ofertas vegetais, os pães de oblação, as ofertas de incenso. Capítulo 11, história do sacrifício israelita, a teoria crítica, considerações gerais, holocausto e sacrifício de comunhão, sacrifícios expiatórios, oferendas vegetais e oferendas de incenso. Conclusão. Capítulo 12, origem do ritual israelita, o sacrifício mesopotâmico, o sacrifício entre os antigos árabes, o sacrifício cananeu, a origem do ritual sacrificial de Israel, os sacrifícios humanos em Israel. Capítulo 13, o valor religioso do sacrifício, o sacrifício oferenda a uma divindade má é interesseira, o sacrifício meio mágico de união com a divindade, o sacrifício refeição do Deus, esquema de uma teoria do sacrifício, polêmicas contra os sacrifícios. Capítulo 19, os atos secundários do culto, a oração litúrgica, ritos de purificação e de desconsagração, ritos de consagração. Capítulo 15, o calendário litúrgico, o serviço costumeiro do templo, os calendários religiosos. Capítulo 16, o sabá, o nome e etimologia, origem babilônica, origem cananeia, origem quenita, a antiguidade do sabá, valor religioso, evolução do sabá. Capítulo 17, as festas antigas de Israel, a Páscoa e Ázimos, a festa das semanas, a festa das tendas,
uma festa de ano novo, uma festa de entronização a Yahvé. Capítulo 18, as festas posteriores, o dia da expiação, a festa Hanukkah, a festa de Purim, abreviaturas e bibliografia. Aqui começa a introdução. Bem depois de um índice desse muito bem descritivo, começa aqui a primeira parte, o nomadismo e suas sobrevivências. Aqui o preâmbulo, aqui, organização tribal, construção das tribos. A letra é média, de fácil leitura. Como vocês já sabem, minhas considerações relevantes ao papel, é um papel branco, é uma boa leitura para o período matutino e vespertino, porém noturno ele já se torna bem cansativo, tá? Aqui uma comparação com uma tampa de caneta para você ter mais ou menos uma ideia do tamanho da letra, tá? Porque eu aumentei aqui a lente para que pudesse ser melhor vista. Agora uma visão um pouco afastada para que você possa ver o tamanho ideal da letra, tá? Aqui, divisões do tempo. Os antigos calendários orientais, todos os tópicos que estão aqui no livro foram descritos no índice. Isso é muito bom para que você possa usá-lo como pesquisa e vir direto exatamente no tópico que você deseja, tá? Então todos os tópicos e subtópicos do livro estão descritos no índice. Você não vai ter problema nenhum de ficar procurando um subtópico que não foi descrito no índice, tá certo? Então, isso vai facilitar muito a sua pesquisa e o seu estudo. Quarta parte, instituições militares. Os exércitos de Israel, o povo em armas. Formatação vai seguir sempre até o fim do livro, tá? Um livro excelente. Um índice, como eu já tinha dito, bem descritivo. Você, pelo índice, vai poder estudar e planejar a sua pesquisa dentro deste maravilhoso livro aqui. Capítulo 18, o dia da expiação. A festa de Purim. Tá? Vou mostrar uma coisa para vocês aqui logo. O quanto foi utilizado bibliografia, uma das maiores que eu já vi, tá? Olha só, começa aqui a bibliografia, dividida por partes também, começa na página 557, que é essa aqui, e vai até a 622, a última página. Tudo isto aqui é bibliografia utilizada pelo autor. Nós já mostramos ele aqui, o Dr. Roland Devaux, tá? Historiador, arqueólogo e biblista francês. Este foi Instituições de Israel no Antigo Testamento, de Roland Devaux, edições Vida Nova. Agradeço a você ter ficado conosco até agora nesta apresentação deste livro. Desde já peço que se inscreva em nosso canal, nos ajude. Ative o sininho para receber as notificações de nosso canal, compartilhe nossos vídeos, tem sempre alguém precisando conhecer os livros que aqui são apresentados. Deixe seu comentário é muito importante para a gente. E desde já, fique com Deus.